Servidores públicos do Judiciário, do Legislativo e do Executivo deram início à quarta edição da Copa dos Poderes. O repórter Narbal Guerreiro esteve por lá e conta pra gente como foi. A abertura da competição aconteceu no último sábado, dia 2 de setembro, no campo da Associação do Ministério Público do Estado. Servidores, familiares e convidados prestigiaram a solenidade de abertura da Copa. Para quem participa, essa integração entre os poderes, através do esporte, em momentos de lazer, é muito importante. Esse é um momento ímpar de congraçar, de lembrarmos que, em que pese as atribuições, a atividade de cada um, o importante é buscarmos também a união, a harmonia. O lazer faz com que nós conhecemos muito mais os colegas que trabalham nos outros poderes, nos outros órgãos e que faz o desenvolvimento de Mato Grosso. Os jogos de abertura do torneio foram bastante disputados, em partidas que envolveram as duas categorias, a A e a B, de cada um dos poderes. Pelo que se pôde ver, já nesse torneio início, a competição promete jogos emocionantes. O torneio início é uma festa, né? Praticamente todas as equipes estão aqui presentes e já vão sair já com o troféu de campeão. Após esse torneio início, os jogos da quarta Copa dos Poderes acontecem a partir do próximo dia 11, nas noites de segundas e quintas-feiras, nos campos da Associação do Ministério Público e do Sindicontas. E você poderá acompanhar conosco os resultados das partidas, aqui pela TV Assembleia.